Olá, internautas do Jota Mais. Hoje, mais uma vez, a coluna é em vídeo. Hoje, estou tendo o prazer de conversar com um caminhense que mora em Guaramirim, está se colocando aí à disposição do PSD para concorrer às eleições deste ano. Ele é pré-candidato a deputado estadual. O nome dele é Rogério Wonck. Seja bem-vindo, Rogério. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Boa tarde, Ednei. Obrigado a todos os ouvintes aí da Jota Mais. É uma grande satisfação eu me estar falando com vocês aí da minha terra natal, né, Canoinhas. Espero aí poder estar me apresentando, podendo colocar minhas propostas, e principalmente estar me apresentando, né, com essa ideia de estar se colocando à disposição na Assembleia Legislativa, né, como representante não só daqui da região do Vale do Itapocu, mas também da região do Planalto Norte, principalmente Canoinhas. Você viveu aqui em Canoinhas até os 18 anos, isso? Conta um pouquinho dessa história. Opa, eu nasci realmente em Canoinhas, ali no Água Verde, né, no campo da Água Verde. Vivi até os 17 anos, né? Meus pais residiram ali inicialmente no Água Verde, depois mudaram lá para Coab, perto da empresa FUC. E depois foi para uma residência ali no bairro Jardim Esperança, próximo à Antena, né, que o pessoal chama, próximo aos ginásios do SESC. E ali, praticamente toda a minha infância e adolescência, eu passei ali naquela região. Até os 17 anos, quando deixei Canoinhas para estudar em Curitiba e depois em Florianópolis, quando fui fazer o curso de formação de oficiais da Polícia Militar. Você é um oficial da polícia, é isso? Isso. Então, eu estudei ali no Colégio Santa Cruz, né? Eu fiz o meu segundo grau ali, desde o quinto ano até o segundo grau eu fiz naquele colégio. O primário eu fiz lá no, acho que é João José de Souza Cabral, né? Então, vivi esse tempo por aí e acabei, quando fiz o primeiro vestibular, acabei não passando, né? E, consequentemente, eu segui para a cidade de Curitiba fazer um cursinho. E aí, no ano de 1986, né, eu concluí em 85 o segundo grau. E em 86, eu concluí ele, o cursinho, e acabei passando no curso de formação de oficiais em Florianópolis. E aí, passei a exercer a parte acadêmica do oficialato da Polícia Militar lá em Florianópolis nos próximos 4 anos, de 86 até 1990. E aí foi prestar serviço como policial, trabalhou exatamente onde, Rogério? Bom, em 90, após formado, eu segui para a cidade de Joinville. Por opção, fui fazer meu aspirantado na cidade de Joinville. Já por aquela questão de tenente novo, né, gosta de ocorrência, era uma das cidades mais movimentadas do estado a nível de ocorrência. Consequentemente, a gente escolheu trabalhar lá por ter essa dinamicidade, parte de e querer trabalhar bem essa parte operacional. Então, eu fui para lá. 6 meses depois do aspirantado, eu fui transferido para a cidade de Jaraguá do Sul, né? E então foi já em julho de 91, transferido para Jaraguá do Sul, onde permaneci até 1996. Aí sendo designado para comandar um pelotão na cidade de Guaramirim, que é vizinha a Jaraguá do Sul, onde exerci a atividade por 12 anos e depois, já como major, acabei retornando a Jaraguá do Sul, onde fui subcomandante do batalhão. Posteriormente, fui promovido a tenente-coronel, fui designado para a cidade de Mafra, isso já no ano 2014. E em 2015 acabei voltando a Jaraguá do Sul para comandar aquele batalhão. E aí, em 2017, fui promovido a coronel, e aí fui transferido para Florianópolis e exerci mais 7 meses a profissão e acabei encerrando a carreira por lá. Então, foram Ah, 30 anos e 7 meses de atividade. entendi. Quando você saiu aqui de Canoinhas com 18 anos, é claro que você já voltou, porque você tem parentes aqui, né? Já veio outras vezes. Mudou muita coisa de lá para cá? Ou você acha que a cidade está tanto quanto estagnada? Olha, ao que me parece, é sempre aquela cidade simpática. Eu vejo que, ao que me parece, não mudou muita coisa na cidade de Canoinhas, né? A gente não viu, nesse tempo, uma industrialização,
mais clara. Para mim, é sempre a mesma cidade simpática, com até o número de habitantes, ele tem, ao meu ponto de vista, nesse tempo, tem se mantido, né? Não tem havido esse crescimento. É, algumas empresas que eram importantes na época, da minha infância, que eram as empresas madeireiras, hoje praticamente não existem mais. E então, a gente vê que uma cidade transformou em uma cidade também, melhorou na questão de faculdades, de estudo, tem a Universidade do Contestado por aí, né? Então, nesse sentido, é que eu vejo em alguns pontos uma evolução e outras, né, principalmente a questão de empresas madeireiras, as ervateiras também acho que diminuíram bastante. Então, nesse campo, vejo Canoinhas ainda com uma cidade numa condição muito próxima ao quando eu morava aí. Pois é, essa questão, claro, que você tocou aí da industrialização é bastante... É um problema, né, que nós temos. A gente não tem renovação da indústria há muito tempo, né? Pouquíssima coisa apareceu e nada de muito vulto. Nesse sentido, você eleito deputado estadual, o que proporia para que a gente tivesse aqui um crescimento econômico, Rogério? Então, eu acho que tem a questão de... Primeiramente, né, eu desde que saí de Canoinhas, isso lá no ano de 1986, a gente não teve a oportunidade de voltar a trabalhar nessa cidade, né? Eu não tive a oportunidade de comandar o batalhão, de trabalhar no próprio batalhão da Polícia Militar. Nunca pude ter essa oportunidade de retornar e fazer algo nesse sentido. Eu estou vendo agora, né, eu estou me lançando, assim como pré-candidato a deputado estadual, por ter sido, né, escolhido aqui na região, eu tenho um trabalho social muito ativo, né? Além de ser comandante da Polícia Militar, eu desenvolvi várias atividades na área de social também, né? Eu fui presidente da APAE aqui, eu fui presidente do Bombeiro Voluntário, eu fui chefe escoteiro, participamento de Rotary Club. Então, consequentemente, está me levando à política. Eu vejo que na política agora é uma oportunidade que eu tenho de ajudar Canoinhas, né, ser um representante de Canoinhas para trazer, talvez, né, mecanismos aí que possam ajudar ao desenvolvimento do município, né? E eu sempre tive uma metodologia de trabalho de estar ouvindo de muita participação com a própria comunidade, né? Eu estou linkando agora, uma das primeiras contatos que eu estou fazendo, inclusive, com a cidade, né? A gente, os meus contatos têm sido mais a nível de visitas a familiares e, consequentemente, a gente precisa fazer um estudo panorâmico. Eu tenho feito contato com o atual prefeito. Nós tivemos um cenário aí bastante complicado, né? Que já está se tem publicado bastante sobre isso. E, consequentemente, eu quero ser um parceiro da cidade, né? Eu quero, por ter sido natal daí, eu quero ser um elo de ligação forte, não ser um político aventureiro que tenha ido para a cidade em busca somente dos votos e não aparecer mais por lá. Até porque eu tenho um link muito forte, né, com o município de minha terra natal, onde eu vivi por 17 anos, e certamente eu vou estar buscando, junto com o empresariado, com quem quer que seja, com o poder político do município, encontrar os mecanismos adequados para que a gente possa trabalhar em cima do desenvolvimento do município. E Canoinhas tem potencial, principalmente na área agrícola, né? Já estabelecendo questões de aviárias, né? Tem a pecuária, tem áreas que Canoinhas poderia estar investindo. Então, eu acho que dizer quais os mecanismos adequados teria que ser eu acho que dentro de uma conjuntura, estar trabalhando junto com as lideranças da indústria, do comércio, da política, do município, para encontrar esses mecanismos. Eu realmente, sozinho, certamente não vou estar com as melhores propostas,
sem ouvir as pessoas que vivem esse tipo de problema. Mas, como já disse, eu sou um excelente ouvinte e quem conhece a minha história sabe do meu compromisso com a participação, com o poder de ouvir e me comprometer em realizar as coisas. Rogério, estava sob teu nome pelo PSD. O PSD é um partido grande, partido que tem uma grande popularidade no estado, acho que foi um dos que mais elegeu prefeito na última eleição. Contudo, ele não vai ter candidato a governador. Você concorda com essa decisão do partido? Ah, pode repetir, por favor? O que te perguntei foi o seguinte: você é do PSD, está lançando sua candidatura pelo PSD, um partido grande, né? Tem um grande número de prefeitos, um partido bastante relevante no cenário estadual. Contudo, o partido decidiu não lançar candidato a governador neste ano, né? Você concorda com essa postura? Eu inicialmente eu também estava mais resistente, né? Porque eu tenho nós tínhamos um pré-candidato, nós tínhamos três nomes bem importantes, né? Que era o João Rodrigues, que éramos o Napoleão e tínhamos o Raimundo Colombo, né? São três nomes de peso, nomes importantes que já contribuíram bastante com o estado. Nesse cenário, eu estava apoiando realmente uma candidatura própria, né? Quando o João Rodrigues recuou, consequentemente, o favorito seria o Raimundo Colombo, né? Mas o Raimundo Colombo fez um discurso muito interessante quando ele abandonou. Pelo estado, para um reforço de uma equipe, ele deu um passo atrás, né, abrindo espaço para uma outra liderança muito importante, que é o Jean Loureiro, do União Brasil, para que unissem forças no sentido de fazer algo maior por Santa Catarina. Então, ao final, depois desse discurso do Raimundo Colombo, eu aceitei de forma mais tranquila, né? Acho que foi a medida acertada do partido. Depois entrou mais o Patriota junto, e acredito que agora a equipe formada por essa majoritária, ela é muito forte, ela tende aí a conquistar essa vaga no governo do estado, sim. Então, pela conjuntura, o passo atrás do Raimundo Colombo, depois se colocando à disposição ainda para o Senado, onde ele tem uma importância muito grande pelo nome que tem, pelo trabalho que já desenvolveu. Com certeza, acho que foi a distribuição, o encaixamento de peças mais acertado possível. O Rogério, essa questão do Bolsonaro, que é, você sabe, o Estado tem uma grande, o Bolsonaro tem uma grande aderência aqui, e tanto é que vai ter um palanque duplo, né, do Jorginho Melo e do Jean Loureiro. Como é que você vê essa questão de ter dois candidatos, dois adversários trabalhando com o mesmo presidente? Eu acho que é até normal, né? Em Santa Catarina já tivemos isso no, na eleição anterior, né? Era o Merizio, né? Merizio, juntamente com o Moisés, já os dois defendiam o Bolsonaro. Acho que nós temos um cenário muito, muito próximo, até porque em Santa Catarina a grande maioria dos eleitores são mais simpáticos, né, ao governo Bolsonaro, né? E eu vejo de forma muito natural. Eu acho que é uma tendência. Santa Catarina está mais afinado realmente com a direita, com o modo conservador do presidente Bolsonaro, e vai trabalhar em cima da reeleição. Então, não estamos encontrando, a não ser partidos menores, partidos de esquerda realmente, que vão estar defendendo aqui a ala do presidente, do Lula, no caso, né? Eu vejo que, com muita naturalidade, tem inclusive o Jorginho. Nós estamos falando do Jean, estamos falando do Moisés, tem o Jorginho também. Até acho que tem uns três, todos os candidatos acho que estão tendenciosos a apoiar o governo Bolsonaro. Como se diz, é a tendência de Santa Catarina seguir, né, apoiando o governo Bolsonaro, porque é uma característica do povo catarinense ser mais conservador, ser mais família, ser mais bem direito. Ok,
Conversei com o Rogério Bonk, canoense, pré-candidato a deputado estadual pelo PSD, morador da região de Guaramirim, falando para a gente aí sobre as suas pretensões, caso venha a ser eleito. Rogério, queria agradecer imensamente sua participação aqui na coluna, deixar espaço para você se despedir dos nossos espectadores. Ok, Gineiro, eu que agradeço o espaço do Jota Mais, realmente, de poder estar hoje voltando a me comunicar com os canoinhenses, com os amigos de infância, onde deixei muitos amigos de infância, novos amigos que tenho por aí. Minha família toda reside em Canoinhas e na cidade de Porto União. Estou nessa jornada realmente por já estar na minha situação, concluí já minha carreira de policial, né, hoje sou coronel da Polícia Militar da Reserva Remunerada, está com uma situação financeira já estabilizada, já tem uma condição social bem mais estabilizada, e por estar indignado com algumas questões de não representatividade por parte dos políticos, né, por falta de ética, por falta de transparência, por mau uso do dinheiro público. Então, essas são minhas bandeiras, inclusive, né, eu sempre trabalhei com ética, com transparência e valorizando o dinheiro público, sempre trabalhei na função pública, e é isso que eu quero levar para a política, né? E eu queria esse voto de confiança da comunidade de Canoinhas também, que me aceitasse como seu representante legítimo por ser natural da cidade, né? De estar conversando, podendo estar contribuindo agora, desde que eu saí de lá, não pude ter oportunidade de, como disse, comandar o batalhão, então quem sabe agora eu possa, como um deputado estadual, estar ajudando o município a ter o seu desenvolvimento, como você bem falou, né? E ser o representante, né, de um município que eu tenho o maior carinho e o maior amor. Ok, obrigado pelo Rogério.